got components for your bike necessary? Tá foda, tio. Foda, né? Tem jeito. Bota assim, mano. Tem jeito. Bota é forte, tio. Motor, é forte. Rapaziada. Pô, dá medo, meu. O bagulho é esse. Mesmo com o tempo. Volta mais do que era. Mesmo com o tempo ruim, úmido, tudo. 1,7 a correção hoje. 201. 201 e pouquinho, né? Quase 73. Quase 202. Pô, nossos dinamômetros tá igual, né, tio? Tá. Marca bem certo, bem marca parecido. Bem parecido. A diferença de gravidade deve ser altitude, alguma coisa. É, normal. É. Forte, vamos hein? Gravar um mapinha aí? Vamos gravar um mapinha. Eu já até fiz um mapa é. Aí pra pôr. Vamos ver. Pra quem não lembra aqui, eu vim aqui semana passada, aí o Paulinho, ele... gravou, né, o mapa da minha moto. Eu passei no Dino ali, né, a gente fez um vídeo, aí eu mexi nele aí. Durante a semana ele alterou o mapa já e vai colocar pra ver se ficou filé, certo? Ô, só guarda o original, hein, Paulinho? O original não, o original tem que guardar. O original tem que guardar. Põe no HD externo também, pra não perder. Não, você acredita que eu fui comparar o mapa original com as outras pra ver o que que tinha? Mas não tem nada. Foda, hein, mano. O cara que montou esse motor aí tava inspirado, né? Esse tava, tio. Transou antes de montar. O alemãozinho tá bom. É, esse, esse transou antes de montar. Tava tudo em dia. 201, hein, rapaziada. Vamos ver depois aí, mapa como que fica a motoca aí, certo? Aí, rapaziada, vamos passar a primeira vez da motoca. Agora é remapeada já, né? Rapaziada, a gente passou a motoca ali no dinamômetro, certo? Fez um mapinha, ficou bom, mas ainda vai fazer outro mapa pra
melhorar, certo? Se tá os dois jovens aqui, ó. Tiozinho, calma, tiozinho. Sua moto vai ficar boa. Vai ficar boa, tiozinho. Você gosta, né, Bruninho? Acelerado, né? Os caras gostam. Rapaziada, vocês viram aí a passada da motoca, certo? Ficamos aqui sábado, domingo a gente não pôde trabalhar porque deu ruim aqui, não deixaram. Aí a gente veio trabalhar segunda-feira, então ficamos sábado e segunda. A moto é bem complicada de eletrônica, tem bastante coisa pra mexer, ainda é um aprendizado tanto pro Paulinho quanto para o Viana. Mas mano, os dois trabalhando juntos, fizeram um trabalho perfeito e chegaram a cavalaria final aí, muito forte, velho. Vou mostrar pra vocês aqui como que ficou. Quer desligar? É, rapaziada, mais um, hein? Paulinho, aí, conseguimos, hein? Depois agora de foi 2 dias de trabalho. Passada no dinamômetro aqui, galera. Ó, 23 puxada. Veio, mano. Essa dá trabalho, hein? Com... primeira passada dela, você lembra? Que nós passamos aquele dia, né, na primeira puxada lá. Deu 199, né? Se não me engano, não, 200. Não, daquele, você 202, lembra? Ah, a primeira vez, é. Quando eu vim, a primeira vez. Tô comparando com aquele mapa lá, ó. Uh-huh. 202,89, certo? Ó, 202,80, certo? Aí nós conseguimos um pico nesse daqui, ó. De 200, vamos ver se eu acerto aqui o pico certinho. 208. 208,17. A gente tinha 200, tem 208. Só que melhorou? O mapa inteiro, cara. Inteiro melhorou. O vermelhinho é o mapa o novo, rapaziada. É. E o verde é o antigo. Torque também. E o de cima aqui é o de torque. É isso aí. Melhorou tudo. Muito, né? Liberou 400 giros também. E gira, final, né? Girou um pouco mais. 400 RPM. A velocidade, ó. Vou tentar tirar o torque aqui. Acelera, por velocidade. Olha lá, ela tinha... ela cortava... com 302, real, né, que o painel dá um pouco mais. Agora ela vai até 311. Até um pouquinho mais, ó, até perder pro 313 com potência, né, Viana? Com potência. Com potência. E aí, o que vocês acharam da moto? Legal, mano. A moto é diferenciada, né? Então, pra reprogramar, fazer o remap e tudo, é bem... Se colocasse uma ponteira longa... que ia melhorar mais. Entendeu? Mas daí eu vou trabalhar essa semana isso aí. É um desenvolvimento, né? É. Então, assim, esse desenvolvimento a gente precisa mudar algumas coisas. Né? Entre elas é o escapamento, entendeu? Pra tentar chegar aí nos 210 HP. Eu acho que uma ponteira longa aí chega perto dos 211, tranquilo, né? Você falou que os caras vão mudar isso aí, né? É, eu falei com o Rato lá da Power lá, já e fez um já fez um projeto diferente.
E ele me chamou pra ir lá essa semana pra fazer alteração, né? A gente precisa testar, tudo é teste, né, mano? Aí eu vou ter que ir lá fazer alteração e voltar pra fazer. E essa pra ganhar foi difícil, porque já era boa. É. O original já era boa. Já. Trabalhamos, hein, galera? Trabalhamos sábado, domingo. Um monte de BO no meio. É. E terminamos agora, segundona, não sei quando vai sair o vídeo, mas segundona de manhã. E... É, quarta-feira o vídeo. Quarta-feira? Quarta-feira, meio-dia e 15, viu? Dois dias. Então é isso, rapaziada, depois de muito trampo, chegamos a um bom resultado na motoca aí, meu, deu muito trampo mesmo. Os é dois legal, juntos aí, trabalhando junto, foi legal, não foi? É massa, junto, porque é um desafio. É. Tipo assim, é diferente pra gente trabalhar com essa moto, é um desafio, é um aprendizado, tudo nós estamos aprendendo. Sim. E trabalhar junto assim é legal, que a gente vai trocando ideia e se a gente fizer isso, vai dando luz um pro Sim. outro, é legal pra caramba. Então é isso. E eu trouxe aqui também, rapaziada, os dois aí pra fazer uma collab e mostrar pra vocês que não existe rixa, nem... Como que é a palavra certa? Treta. É, treta. Ele não é da quebrada. Não sou da quebrada. Que a galera comenta nos vídeos aí, não... Fulano de tal, não sei o que, não sei o que. Paulinho é melhor, Paulinho é top. Não, não, não. Ó, tem essa, rapaziada. É o seguinte, ninguém sabe disso. Ainda tem uma melhora pra fazer aqui, ó. Uma correçãozinha aí no... Uma correçãozinha aqui ainda dá pra melhorar um pouquinho ainda. Vamos ver se a gente... Consegue melhorar um pouquinho mais ela ainda. Show de bola. Beleza. Então é isso, rapaziada. Vamos que vamos, finalizando o videozão aí. Se vocês gostaram, já deixa o likeão, certo? Se inscreve no canal. Acompanha o Viana Racing aqui no Instagram. Ele não tem canal no YouTube ainda, né? Eu vou fazer. Vai Paulinho, começar a gravar. Paulinho já tem canal no YouTube. Espontânea pressão. Eu vou deixar o canal do Paulinho embaixo. Os cara... E vou deixar o Instagram dos dois aqui também embaixo do vídeo, certo? Então, conseguimos acertar a motoca e ainda continua sendo a SM mais forte do Brasil. Isso aí. Ainda é. Então é isso, vamos um que vamos. Mas é. Um pouquinho, um golinho. É, rapaziada, chegou agora a hora de ir embora, né? Depois de 27 passadas no dinamômetro. Não, acho que deu mais, deu umas 30, né, tiozinho, depois ainda. Mano, foi cansativo, né? Véio. Trabalhamos pra caramba, mas o resultado veio. É, mas a... E veio um resultado bom. E aí, gordinho, cansou? Tomando água, né? 3 dias fritando a mente. É, rapaziada, o trampo é foda, velho. Vocês veem os gráficos ali que tem, meu amigo. O bagulho é louco aqueles gráficos ali, hein? Ah, louco. Você é programador, você sabe. É, binário, rapaziada. Binário gigantesco. Raiz, e grande. Raiz. Mas é isso, vamos embora. Obrigado, dá um tiozinho, fica com Deus. Tiozinho. Valeu, obrigadão você também. Você vai embora comigo, né, velho? O Luquinha conseguiu adiantar a oficina dele acho que uns 3 meses. Você não foi lá, é. 3 meses. Você trouxe ele pra cá, o Luquinha trampou de boa. Travou tudo. É. Mas vamos embora, rapaziada. Agradecer os dois aí pela correria. Tamo junto. É nóis e acompanha os dois lá no YouTube, certo? E no Instagram também, né? Valeu, vamos fazer YouTube agora. Vamos que vamos.